Bom, galera, chegou uma encomenda para mim aqui. Vou colocar o tempo de espera na descrição do vídeo. O tipo de frete foi DHL. E vamos lá, vamos fazer esse unboxing aí para vocês aí. Precisando de cortar. Lembrando aí para me seguirem aí no canal aí, que eu vou estar postando vídeo aí direto, porque eu fiz muita encomenda. E é uns MA aí, 2 MAs de 90 cápsulas. É isso aí, gente. Chegando mais encomenda aí, eu faço mais unboxing pra vocês aí. Esse aí é um abraço. Lembrando que quem não fez a primeira compra aí, clicar no link abaixo aí na descrição do vídeo aí, para ganhar $5 de desconto aí na Taxas.